40 gramas, pessoal. O STF. Debate das ervas. Vamos ter um tombado lá, pessoal. Vai do lado esquerdo aí, pessoal. Judiação, hein? Olha aí, pessoal. O ministro do STF, Gilmar Mendes, falou mais cedo que tem havido uma invasão de competência da corte. Saiu fora da pista ali, pegou naquela... que resultou na descriminalização do porte. Naquela terra ali, pessoal, e tombou. É um perigo esse acostamento molhado aí. Não tem acostamento desse lado aí. Daquele lado ainda tem, pessoal. Os caminhoneiros vão poder carregar um baseado também agora, porque a descriminalização, pessoal. E aí? A descriminalização da droga de uso pessoal. Vai então, agora os caminhoneiros vai poder carregar um charloso também, andar com 40 gramas dentro da cabine. Comprar já uma balancinha e carregar junto, pessoal. Separar na abordagem, não, tem aqui, ó, tá dando 35 gramas, é 40. Padrão FIFA, 35 gramas padrão FIFA. Nevoeiro. Para a gente ter uma ideia, entre 2019 e 2020.
2023, as transações que usam um celular ou um smartphone, elas cresceram 251% no Brasil. Só no ano passado, foram 130 bilhões de operações feitas por meio desses aparelhos celulares. Isso significa, entre, quando a gente compara 2023 com o ano anterior, 2022, um aumento de 22%. E é claro, né, a gente não fala de transações feitas pelo celular sem falar do Pix, que também segue crescendo de acordo com esse levantamento da Febraban em todo o país. Em 2023, as instituições financeiras observaram uma alta de 16% no número de consultas dos usuários de Pix, então de pessoas cadastradas. Isso facilitou muito a vida. Mais facilidade para a população, para o usuário. Antigamente tinha banco, você ia, você virava a fila no quarteirão. A agência bancária abria 9 horas, 7 horas da manhã já tinha gente em frente ao banco esperando o banco abrir, velho. Porque senão ele passava o dia inteiro dentro da agência lá para ser atendido. Aplicativo e esse Pix facilitou muita vida. Foi muito importante, pessoal. Muito importante. Chegando em São Miguel dos Campos, galera. São Miguel dos Campos. 27 de junho de 2024. São Miguel, Marechal Deodoro,
direita ali, pessoal. Ó, o homem da paçoca tá aí hoje, ó. 40 paçoca, quinzão, galera. 100 paçoca, 35. E tem um pet aí, pessoal, junto. Agora não dá pra saber se esse pet mora é dele ou se pet aí tá fazendo companhia aí, e aí é da estrada, tadinho. Baixada já vira queixadeiro, galera. R$5,75 gasolina comum e R$5,49, pessoal, S10. Tá na média aí de outros lugares aí, velho. Estado de Alagoas, São Miguel, Alagoas. Ali já é comum, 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 já é comum. Esse motor danal, pessoal.
panela de buraco aí, pessoal. Só chover. Só chover que o cavalo de cigano já aparece. Aí você perde o embalo das informações, galera. Pet ali do lado direito e um do lado esquerdo deitado, pessoal. Tá cheio o rio, hein? São Miguel dos Campos. Na ilha ainda. Olha do lado direito aí, pessoal, o retorno aí, vocês viram aí a qualidade? Na terra e no buraco, pessoal. Ai, Lagoano, tá pensando na vida, né?
Aí o asfalto rachando, afundando, tá vendo, pessoal? Eles vão fazendo uns remendos. Mais cedo, mais tarde. Agora lá pra trás, tem um outro lugar lá que eles fizeram um remendo lá de massa asfáltica. Mas o serviço adequado que é pra fazer, eles não fizeram. Eles vão esperar ceder parte da BR-101 pra depois vir mexer, pessoal. Pra depois fazer a obra de contenção. Como se diz, não precisa ser um gênio para saber que a BR vai ceder. Mais cedo, mais tarde ela vai. Mas eles esperam. Mesma coisa, você tem seu carro, o pneu tá careca, você espera ele estourar primeiro para depois ele trocar. É mais ou menos assim, pessoal. R$5,75 a gasolina comum e R$5,49 o S10, pessoal. R$4,45 o etanol. Escuta. Da necessidade de cortar gastos do executivo em benefício do equilíbrio fiscal. Ele afirmou ainda que é preciso analisar se a questão pode ser resolvida por aumento da arrecadação. Então, onde é que tem excesso? O que é que aconteceu demais? Não pode ficar juntando. Você não pode ficar juntando. Numa semana você aprova a correlação para ter certo grupo empresarial. Aumento de arrecadação, quem vai pagar os impostos? É o povo. Cachorro morto aí do lado direito, tadinho. Só gastar menos, parar de viajar. Que apresentam graves ajustes nas despesas, mas sem levar em consideração o que chamou de pressão do mercado financeiro. Olha um cachorrinho deitado aí, pessoal, tadinho. Deve ser daquele homem que tá ali. Precisa efetivamente cortar.
consumindo, quem paga a conta somos nós, pessoal. Um abraço aí, pessoal. Deus abençoe. Boa semana.